Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included na nossa base comemorativa. E hoje, como vocês estão vendo aí atrás, é dia de time-lapse. Bom, essa base aqui é uma base que ela já tá beirando aí os 6 meses já. E eu tô precisando dar uma organizadinha na parte central dela, pra gente já começar a delinear já a bandeira do Brasil aí, né? Eu comprimi aqui nesse time-lapse mais ou menos 4 horas de gameplay. Tá, espero que vocês curtam aí. Não deu para fazer tudo, tá? Tem muita coisa para ser feita, muita coisa mesmo para ser feita nessa base. Mas a base tá bem suave, tá bem tranquila de jogar. Espero que vocês curtam aí. E aí na semana que vem a gente continua jogando ela, fazendo nossos layouts, continuando desenvolvendo ela aí, porque tá muito bom jogar essa base, beleza? A gente se vê lá. Valeu, falou. Spotlight.
I'm holding on to this. Aquele like, se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.